about my one taps. Passa fora, 4. Pulando lá pro banco, pro secret. É linda essa, essa é linda. É linda. Sim. É um cara trocando tiro só. Garagem. Desce. Grenade. Peguei o terra. Garagem, céu. Céu. Aqui lindo. Passei B já. Bem minha. Ah, que lindo. Peguei. Fica fácil pra mim. Vidro 1. Vidro? É, aqui fora. I'm setting the bomb. Parece que é os dois. O almoço ou o jantar foi especial hoje. Tá de banda, velho. De terra. Foi mal, mano. Nossa, mano, vamos perder. Tem um cat, calma, calma, não vou tentar lançar. Plantou na smoke, de cat. Terra. Cat miado. Tá miado. Tô com você, Tivari. Peguei fora. Cat. Cat é meu. Cat é meu. Tô indo cat, Costa, calma aí. O último deve ser Ram. É, miado, ele foi pro miolo. Eu dropo uma. Dropei uma pro Léo, dropo pro LX aí. Tomou uns dois tiros, cara. Só com uma. Boa. Ai, caraca, flashbang. Tem bug, rampa aqui? Tem. Peguei. Banga. Flashbang. Cat caiu com o bomb, cat caiu com o bomb. Tá. Terra aí. A gente tá passando um B. Boa. Cat ainda. Tô subindo dúvida. Ok, bom já. Tá cat, o último tá embaixo do cat. Ele tava embaixo do cat. Tá cat, esse é o roxo ou é o. O cara. Cat de alta. A bota dele é minha. Vou pegar na faca. Boa, ah, você fez barulho, tá mirando em você. Ah, obrigado então. Opa, tá na frente do vermelho. Voltou lá pra trás. Vou smokear galpão pra gente não morrer dele. Flashbang out. Toma, papai. Que delícia. Take smoke. Passa o secret. Caetano, C4. E galpão. Mas pode ter mais um galpão. Peguei bomba. Throwing a molotov. Tem fora aí. Planted. Bomb has been planted. Darn. Opa. É outro viado. E essa flash? Não deixa pegar minha rampa, minha AWP. Vai, rampa, tá de ult. Vai querer pegar minha AWP na direita. Embaixo do cat.
Se ele foi, pegou. Se ele não foi, ele tá rampa ainda. Eu tava na direita. Tá, não, não foi, não foi. Tá, tá de USP aí embaixo. Tá de boa, não precisa ir pra ali. Morreu, mano. Meu Deus, outra vez. Faz o casinho. Salve CSR, manda um salve pra minha avó, Dona Villani, vou clipar e mandar pra ela. Um abraço aí pra Dona Villani. Um grande beijo do Cezinha. Cuida do seu neto. Não sei o nome do seu neto, mas ele é um menino do bem, nerdzeira. Um grande beijo do Dona Villani. Ou Villani, né? Não sei se o bot falou certo. Tomou tiro. Entrou lá. Nice. Dois entrou. Fora o terra, mano. Terra lá, cara. Ai, que rombo lindo. Cadê minha AWP? Volta, Tiborg. Caetano foi de meme. Peguei. No Crazy Time. Como assim de meme? Eu dropei. Voltei. Tô dando zoom. Nada montanha. Tá. Não subiu agora. Tá. Montanha. Tá montanha ainda. Vou ficar no terra aqui. Tô no terra. Tá pro cantinho. Ai, que fofo aí. Boa, deve ter mais. Tô mirando embaixo agora. Opa, Macru. Tá na montanha. Nada bem. Tá tudo meu ali. B. Caraca. Eu não conheço o Hot Roll. Ah, os dois. Miado. Onde? Do B. Mais um. Tem um fora. Tô indo secret de guarda. Não, mas ele ainda não passou. Tá. É um copo miolo e um fora. Fora e. Tá, eu pego ele. Peguei. Só esse. Tô indo pro catch. Throwing flashbang. Três no rádio, entra no B, rampa. Passou rampa. Tá. Tô cego demais. Se clicar, eu mato. Peguei o plant. Tem mais rampa. Um rampa. Eu tô marcando a volta do. Não deu pra fechar. Plantando na smoke. Na smoke, o último. Na smoke. Foi pra trás do foguete, cipá. Tá na smoke ainda. Calma. Fica vivo, Léo, fica vivo. Tá no foguete, embaixo, Tivorga, atrás do plant. Boa noite. Linda, cara. Boa noite, suspeito. Ah, queria farmar também. É armado? Quer farmar o quê? É armado? Pode ter descido duto. É, pode ter descido duto. Tá aqui ainda. Tá cravado duto, olhando em cima. Boa. Bora, time. Fechar esse jogo, hein. Vamos fechar esse jogo. Vai jogar assim, ó. Eu vou jogar garagem. Esse aqui. Beleza. Caetano e mais alguém que tenha Molotov Cat. Você, LX, que tem Molotov. Vai, Cat. Molotov a porta lá. Vem comigo, B. Léo. Vou deixar uma smoke pra você e tô indo fora ajudar o... Vai smocar uma fora. Tô chegando pra ajudar. Isso. Beleza. Boa calma. Secret é meu. Terra eu tô olhando. Tem bastante. Secret é meu. Consegue bangar fora alguém? Eu não. Consigo. Tá, se não der, não dá. Ué, mas eu consigo. Sem te atrapalhar? Isso, um céu. Maluco, porque eles não sabem de... Sim, eu tô beleza. Fiquei vivo. Não lembro qual é a sua, mas depois
Valoriza você aí. Nice. Que vai ser miolo. Você tá mirando pra onde agora, Tivar? Eu tô olhando o... Vermelho, não? Não, eu tô olhando o... A queda aqui no terra. Montanha ainda, um montanha. Tire a cara. Passou o rampão. Vixe, entra B. Tá B, meu. Participa do sorteio, Léo. O P não tem como plantar. Peguei. Eu sumindo pro cat, subindo pro cat. Tem mais um, tem mais um embaixo do silicone. Embaixo do cat. Embaixo do cat. Fechou. Pode me chamar de Lansone aí. É meio difícil meu nome. Ele vai ter do rampa, tá? Tá, vamos valorizar aí. 20 segundos. Tá a rampa, escutei. Ok. Tá lá a rampa da direita. Tá na B. Ele tá pra double doors. Double doors não, por isso, pro vidro. Não vou deixar ele plantar. Sim, acabou o tempo, acabou. Pega ele depois do tempo. Tá, Batman. Beleza, perfeito. E a montanha. Ih, mais um fora. Matrix. Tem miolo, tô no miolo. Caralho. Tô no miolo, tá? Você tá miolo? Tá, vou descer bem então. Eu tô aqui na rampa ainda. Ok, beleza, tá certinho. 2A, 2B. É nosso, caralho. Nossa, eu fiz um malabares, pulei a granada do cara. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world